Aprenda português com ou não? Aprenda português com ou não? Oi, amigos! Vamos brincar com a árvore de doces? Ah, sim! Oi, Onon! Oi, Onelli! Onde vocês estão? Uau! O que é aquilo? É uma máquina de doces! Que delícia! Vamos pegar um? Vejam, Onelli tem uma moeda dourada para comprar os doces. Você vai dar o doce para Onelli, certo? Lá vem! Oba! Doce! Mas só veio um? Melhor dar este para Onelli, né, Onon? Né? Onon, foi a moeda da Onelli que comprou o doce. Então ela que deve ficar com ele. Não façam isso! Não briguem! Puxa vida! O doce está indo embora! Rápido! Atrás daquele doce! Caramba! Ele caiu em um buraco no chão! E está crescendo algo no doce! O que é isso? Sim! Será que é uma árvore de doces? Isso seria fantástico! Boa ideia! Toda árvore precisa ser regada com água e carinho para crescer. E está funcionando! Nossa! Isso foi rápido! Vejam só! É uma enorme árvore de doces! Vocês vão precisar subir na árvore para pegar o doce. Coragem, Onon! Eu sei que você consegue! Muito bem! Você está indo bem! Pula, pula e... conseguiu! Não, Onon! Deu o doce para Onelli! Lembra que a moeda era dela? Deu o doce para ela! Muito bem, Onon! Você é um ótimo amigo! Aprenda português com... Uau!
Para onde ela foi? Continue procurando! Oh, não! Está caindo! Uau! Lá está ela! Oh, não! Está indo atrás dela! Oh-oh! Oh, não! Está rastejando! Oh, não! Está pulando! Vai lá, oh, não! Apenas um sonho. Sim, Om-Nom! É uma maçã! Coma! O que você está esperando? Om-Nom está comendo! Que lindo dia! Ótimo para tomar sol, regar as plantas, brincar no jardim e... Vamos jogar futebol! Sim! Vamos! Fazendo embaixadinhas... E que delícia! Legal! Ou não está tomando sorvete. É importante saber dividir. Mas, hein? Vamos andar de bicicleta! Claro! Ótima ideia! Pedala! Pedala! Epa! Todos têm que ajudar! Vixe! Uma poça d'água! Cuidado para não se molhar! Vamos andar de skate! Ótimo! Eu adoro andar de skate! Muito bem! Ganhando velocidade e... Cuidado, Om-Nom! Puxa! Isso foi legal! Ai! É por isso que é importante usar capacete! Muito bem! Legal! Fliperamas! Ué, não está funcionando? Vamos nadar! Sim, claro! Vamos lá! Preparar e mergulhar! Uou! Que lindo fundo do mar! Hora de fazer algumas comprinhas. Vamos dançar! Sim, perfeito! Dançar é muito divertido! Ah, que dança animada! Dance junto comigo! É tão bom dançar com os amigos! Obrigada por brincar comigo hoje. Foi muito divertido. Até a próxima. O que é isso vindo aí? Ah, é doce. O Om-Nom fica muito feliz com doce. Se você está feliz, bata palmas. Puxa! O doce está fugindo! E está se mexendo! Cuidado para não cair daí, Om-Nom! Vamos tentar de novo? Ei, pulou!
Mais uma vez! Que doce malandrinho! Esse doce fujão está deixando um Non com raiva! Se você está com raiva, conte até 10! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ah! O Non está triste! Se você está triste, enxugue as lágrimas! Não fique triste! Sempre há esperança! O que está acontecendo? Veja! O doce está voltando para o Onon. Se você está feliz, coma o doce. Eba! Tchau, tchau! Vermelho.